Eu quero convidar ao octógono ele, Luiz Henrique Espiga! Yeah!
11ª luta foi finalizada com o Mata-Leão pelo Luiz Henrique com Espinha, que acabou de levar a luta da noite. Tudo bem com você? Tudo bem. Com a vitória ainda fica mais gratificante ainda. Espinha, fala um pouquinho de como você vê um evento como esse realizado dentro de uma igreja evangélica. Pra falar a verdade, eu já tinha lutado alguns outros eventos desse tipo, assim, dentro da igreja. Mas pra muitas pessoas parece ser um choque, mas pra mim eu trato natural, é muito legal. O público é diferente, eu já lutei fora da igreja e na igreja, né? Como já disse. E o público dentro da igreja é um público bem mais família, um público mais apegado. É bem legal pro atleta lutar assim. E qual a sua preparação? Como você se prepara pra vir lutar aqui? Como é que é os bastidores? Assim que eu soube da luta, né, que foi pouco, uns 2 meses antes, 1 mês e meio, aí já começou o treinamento, mais treinamento de preparo físico, treinamento técnico, fiz o treinamento de preparo físico com o Márcio, que é aqui da igreja, o Márcio Félix, aí fiz o treinamento com ele, preparo físico, fiz treino de Muay Thai com meu professor, que vai ser entrevistado, talvez já foi o Thiago Araújo, o Jabuti, e também fiz o trabalho de Gil com o Sama, o mestre Sama, que juntando tudo, consegui formar uma base boa para estar lutando. Sim. Inclusive os meninos têm um ministério aqui todo sábado, às 11 que eles treinam. Como você vê esse treino dos meninos? Pra falar a verdade, eu nunca participei, mas eu sempre sei que o pessoal sempre fala lá na academia. Eu acho sensacional esse trabalho. Tá tirando pessoas mesmo, buscando ela pra dentro do esporte, é gratificante isso aí. Dentro do esporte tem um amplo caminho para a pessoa seguir em frente assim. Muito bom esse trabalho, gosto muito. Sim, e para terminar, deixa um recado para o pessoal que está começando, pessoal que quer seguir essa carreira, os jovens que estão aí. Ah, que eles acreditem sempre neles, vão em busca dos seus sonhos, que vão conseguir. Com fé em Deus, vão conseguir. Obrigada.